Olá gente, tudo bem? Nesse vídeo eu quero compartilhar com vocês uma oração muito poderosa de São Cipriano, que é o santo dos milagres financeiros, para manifestar uma valiosa quantia de dinheiro em apenas 10 minutos. E esse texto é tão poderoso que ficou conhecido por seus devotos por jamais ter falhado e nunca ter decepcionado quem quer que precise de dinheiro urgente. Se você está passando por uma fase ruim, está sofrendo com a falta de dinheiro e não sabe a quem recorrer, peça com muita fé para São Cipriano, que eu tenho certeza que ele vai interceder por você através dessa prece poderosa em apenas 10 minutos. Acredite na força de manifestação do santo e seja imensamente grato, pois São Cipriano é um santo que usa a magia celeste do universo para interceder por pessoas que estão sem dinheiro e endividadas. E hoje ele vai manifestar o dinheiro em sua vida em apenas 10 minutos. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, eu peço que me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal para ter benefícios exclusivos, adquirir nossos livros digitais de São Cipriano ou ainda doar qualquer valor através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. Desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, eu peço que você apenas se concentre, se prepare para iniciar a oração. Relaxe, acalme seus pensamentos. Respire fundo algumas vezes. E quando se sentir pronto, pode iniciar a oração. São Cipriano, São Cipriano, São Cipriano. Eu sou teu devoto e para sempre serei. Na tua magia poderosa eu peço, confio, agradeço e recebo as suas graças. Acredito em sua força e bondade e sei que não me deixará desamparado diante das dificuldades e da fase ruim que estou atravessando. Eu te peço que interceda em meu problema com tua magia de luz, a tua magia bondosa e caridosa, que Deus Nosso Senhor te concedeu para que pudesses ajudar os mais fracos e necessitados. Clamo-te hoje porque estou precisando de dinheiro para pagar minhas dívidas e sair desse aperto. E acredito que podes me ajudar em apenas 10 minutos. Eu te peço com gratidão que me envies dinheiro de onde quer que seja possível chegar e que chegue em até 10 minutos sobre mim, porque só tu sabes o quanto estou precisando urgente dessa ajuda financeira dos céus. E nesse momento, recorro a Ti, que é querido por Deus e poderoso na terra,
para que me ajudes. Sei que podes me ajudar, meu santo bondoso, e que muito podes fazer por mim. Por isso te peço que faça o dinheiro chegar rapidinho até mim. Em 10 minutos eu vou receber, de forma inesperada, uma quantia valiosa de dinheiro para me ajudar e me tranquilizar. E desde já eu te prometo que serei grato para sempre. Eu sei que posso contar contigo, santo bondoso, hoje e sempre. E a cada dia que minha fé aumenta, aumenta também a tua intercessão e pronto socorro em minha vida. E acredito que hoje terei mais esse pedido atendido por ti, o milagre do dinheiro manifestado em apenas 10 minutos e ainda durante essa oração. São Cipriano, São Cipriano, São Cipriano, eu sou teu devoto e para sempre serei. Na tua magia poderosa eu peço, confio, agradeço e recebo as suas graças. Acredito em sua força e bondade e sei que não me deixará desamparado diante das dificuldades e da fase ruim que estou atravessando. São Cipriano, na humildade de meu coração te peço, manifesta esse dinheiro em 10 minutos para mim. São Cipriano, em teu poder espero muitas bênçãos e muitos milagres chegando em minha vida. Assim como tenho muita fé, também sei ser grato e vou levar o teu nome comigo por onde eu andar. São Cipriano, eu sei que depois de hoje, o dinheiro, a riqueza, a fortuna e a prosperidade irão me acompanhar e me seguir para onde quer que eu vá, sem nunca mais me abandonar. E eu estarei trabalhando para minha fortuna multiplicar. Sempre com a tua ajuda e bênção de Deus eu contarei e confiarei. Eu te peço que interceda em meu problema com a tua magia de luz, a tua magia bondosa e caridosa, que Deus Nosso Senhor te concedeu para que pudesse ajudar os mais fracos e necessitados. Clamo-te hoje porque estou precisando de dinheiro para pagar minhas dívidas e sair desse aperto. E acredito que podes, em apenas 10 minutos, me ajudar. Sei que podes me ajudar, meu santo bondoso, e que muito podes fazer por mim. Por isso te peço que faça o dinheiro chegar rapidinho até mim. Hoje, esse milagre vai se realizar com São Cipriano fazendo o dinheiro chegar em apenas 10 minutos para me alegrar. São Cipriano, obrigado por fazer o dinheiro chegar. Obrigado e que assim seja.